Boa noite, pessoal. Tudo bem? Então vamos começar a palestra agora, das 7 horas. Como publicar um projeto Open Hardware. Tá? Então vai ser bem bacana, espero que vocês gostem. Tem que acabar antes das 8, né? Mas a gente consegue passar aqui os 500 slides aqui, beleza? Então vamos lá, vamos apresentar aqui. Meu nome é Fábio Souza. Tá? Eu tenho formação em engenharia elétrica. Foi onde eu estudei formalmente. Depois eu fiz uma pós-graduação em sistemas embarcados, também outro formalmente. Mas muito que eu aprendi na minha vida não foi formalmente. Foi testando, aprendendo por conta. Né? E eu sou bem entusiasta aí da área maker, do faça você mesmo. E sempre que eu posso, eu bato na porta de alguém e pergunto se tem um minuto para falar sobre Open Hardware. E aí eu vou compartilhar um pouco aqui com vocês aqui sobre Open Hardware. É um assunto que eu gosto bastante. Eu estou atuando hoje, né, principalmente no Embarcados, junto com o Thiago, onde a gente envolve as pessoas e trabalha com compartilhamento de conteúdo de eletrônica, principalmente programação de sistemas embarcados no Brasil em português. Tá? Em paralelo, tem o projeto Franzininho, onde a gente leva essa parte de workshop, maker, eletrônica, incentivando as pessoas a entrarem nesse mundo. Tá? E quando eu não estou fazendo workshop, palestrando, dando curso, eu fico lá na minha bancada fazendo alguma coisa de eletrônica, escovando os bits, testando plaquinhas, beleza? Tem os meus contatos ali, fiquem à vontade para a gente continuar a conversa depois. O assunto é bem extenso, tem algumas dúvidas, mas a gente vai aprendendo junto, beleza? Então vamos lá. O Embarcados é o site, o maior portal de conteúdo hoje na área de eletrônica do Brasil. E a gente está aí trabalhando bastante já esse ano, nesse novo formato do Embarcados, fez 5 anos, né? Então está um trabalho muito bacana, bem legal aí de compartilhamento de conhecimento da comunidade, beleza? Onde as pessoas que estão compartilhando conhecimento, elas acreditam que compartilhar, na verdade, é aprender. A gente sabe, provavelmente você já tiver a experiência de ensinar alguém que, na verdade, o maior beneficiado dessa história era você mesmo, que estava aprendendo mais aquele conteúdo. Tá? Então, fica aí o convite, se vocês tiverem algum conteúdo para compartilhar, fica à vontade para ter contato com Embarcados, que a gente leva esse conteúdo, a gente ajuda a formatar e levar de uma forma que as pessoas possam ter acesso e também dar feedback para vocês. Então, a troca de conhecimento é constante. Beleza? Então, vamos lá. Agora, eu preciso que vocês imaginem que vocês podem criar. O que vocês querem criar? Imagine. Coisas físicas, principalmente. Tá? Imagine você poder criar ou construir a sua própria casa através de arquivos que estão públicos na internet. Então, esse projeto aqui, o WikiHouse, que tem esse projeto aqui, o Wikilab, lá em São Paulo, são casas, né, projetos de casa, onde as pessoas podem baixar os arquivos e, numa CNC, cortar as madeiras e montar suas casas. Então, você pode montar uma casa para uma vila, para você mesmo, e esse projeto está tendo um impacto bem bacana aí, ele é ecologicamente na sociedade. Tá? Então, imagine você conseguir ir lá, não precisar pagar royalties, juntar seus amigos e construir essa casa. Mas ainda, você pode, coisa na sua casa, né, não tem essa peça no mercado e você precisa fazer uma correção ali para continuar usando aquele objeto. Você hoje pode imprimir usando impressoras 3D. Tá? Ou você viu lá em algum local que você tem um projeto, né, alguma necessidade, se eu fizer um ganchinho aqui, esse ganchinho pode me ajudar a colocar minha bolsa todo dia que eu chego. E aí você pode imprimir também, tá? Usando tecnologia 3D, tá? Que hoje é bem acessível. Mas imagine ainda você poder imprimir uma prótese para uma criança, né? Uma criança que você conhece, uma criança lá do seu amigo ou até o seu filho, uma prótese impressa em uma 3D, tá? Então, são coisas, né? Tudo isso aqui são exemplos que o Open Hardware traz para a gente nos dias atuais.
Então, a gente está mudando o processo de fabricação, né? A gente tem acesso a arquivos e pode fabricar, uma fabricação digital, usando máquinas. Não necessariamente essa máquina 3D tem que ser sua, você pode usar de um local que tem essas máquinas, você pode pagar, mas o mais bacana é que esses projetos são acessíveis, você não precisa pagar um royalty para aquela empresa que desenvolveu. Aquela empresa, na verdade, ela quer que você reproduza aquele projeto para impactar mais gente. Tá? Então, o mundo hoje está mudando muito com projetos open hardware disponíveis para todos. Tá? Mas o que é um projeto open hardware? É um projeto que foi disponível publicamente. Tá? Ele está disponível. E aí, pessoas podem estudar. Se ela quiser modificar aquele projeto, ela pode. Tá? Ela tem permissão para isso. Se ela quiser construir aquele projeto a partir dos arquivos que estão disponíveis, ela pode, como é o caso das próteses. Se ela quiser distribuir para os seus amigos, ó, fulano, esse projeto é bacana, ó, legal, vai distribuir, ela pode. Se ela quiser construir aquele projeto e vender, ela também pode. Tá? O projeto Open Hard, ele permite isso. Então, você pode vender. Quando você publica o projeto Open Hard, você tem que estar emocionalmente preparado para ver seu projeto vendido no mercado. Tá? E aí, existe uma associação, Open Hardware Association, ela ajuda a manter essa comunidade Open Hardware, então ela escreve alguns detalhes para a gente seguir, e ela também faz uma certificação do hardware. Tudo isso para a gente ter algo mais certo. Tá? Não é simplesmente, vou publicar, mas a gente sabe que quando mexe com hardware, é diferente, né? Envolve muito dinheiro. Hardware envolve dinheiro, diferente, né, de você vai fabricar uma placa, você precisa colocar dinheiro. Se essa placa tem muito demanda, você pode ganhar muito dinheiro. Tá? Então, o Open Source Hardware Association, ele dá umas delimitações ali para ver o que é um projeto Open Hardware. Beleza? E aí, um grande caso de projeto Open Hardware que existiu é o Arduino. Você já conhece o Arduino? Então, uma placa programável que nasceu lá em 2005 na Itália, tá? Não para engenheiros, mas para pessoas leigas de eletrônica pudessem programar. Mas o diferencial desse projeto é que ele foi publicado de forma aberta. Tá? Na época, eles publicaram esse projeto com Creative Commons, tá? Mas uma Creative Commons permissível, que as pessoas podiam pegar os arquivos e usar em seus projetos. Se elas quiserem usar a parte da PCB ali, eles podem usar, porque está disponível. Tá? A parte do hardware aqui, do esquemático, eles podem estudar. Como que foi feita essa placa? Foi ligado o componente X com o componente Y dessa forma. Qual que é o componente usado? Então, tá disponível. E aí o projeto ele teve uma grande repercussão, foi um dos maiores projetos aí aberto. Hoje ele é referência em placas programáveis. Tá? Então, todo lugar que você vai que tem eletrônica, você vai encontrar um Arduino, é bem fácil de achar, está bem difundido aí, desde lá do trabalho que eles fizeram. Então eles lançaram o projeto de forma aberta, e aí a comunidade se engajou, então essa comunidade bem engajada, lá os caras gostaram daquela ideia de ter um projeto aberto, que eles podiam participar desse projeto. E aí o que eles fizeram? Está aberto? Vamos contribuir. Posso fazer um código, eu sei fazer código, então eu vou contribuir com um código. Eu sei fazer exemplos, aplicações, também vou contribuir com tutoriais na internet. Tá? Foi bem bacana que o Arduino foi lançado numa época que a internet ficou mais acessível para as pessoas. Então, a forma de contribuir era global. Né? É um projeto em inglês, então pessoas do mundo inteiro começaram a participar. E aí o legal é que eles mantiveram um fórum bem, bem ativo, tá? Onde eles trabalhavam ali com as pessoas. Então, esse fórum foi onde vieram as maiores contribuições. Tá? E aí surgiu o grupo em todo mundo. E, em seguida, tiveram aí novas placas, novas aplicações, novos shields, que, inclusive, empresas nasceram, grandes empresas hoje, nasceram para suprir a necessidade da comunidade Arduino. Tá? Mas construir uma comunidade, a gente sabe que não é fácil. Lá em 2005 ainda, era mais difícil, algo novo. Então, o que aconteceu? Os
criadores estavam ativamente participando da comunidade. Aqui tem um exemplo de uma resposta do fórum, do Máximo Banzi, respondendo uma dúvida de um cara da comunidade, e ele estava lá, prontamente respondendo. Então, eles estavam moderando o fórum ativamente, e isso a comunidade ia crescendo, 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 e muito do desenvolvimento da parte de engenharia veio da comunidade. Então, eles não precisaram fazer ali um... Né, na verdade, eles tinham no grupo original um engenheiro que entendia de hardware. Tá? E muita da contribuição de hardware veio da comunidade. Tá? Então, foi bem legal isso daí. Mas aí, o que aconteceu? Eu vou só... Né, quero publicar um projeto open hardware, vou lá no meu blog e jogo esse projeto na internet. É isso? Não é. Quando você publica algo na internet e não coloca uma licença dando permissão para uso daquele projeto, ele está automaticamente protegido com copyright. Então, se alguém pegar aquele conteúdo, aquele projeto e fizer alguma coisa, ele está indo contra a licença. Porque ele é seu, você não deu permissão para ele. Então, você não pode simplesmente, eu fiz meu projeto, coloquei aqui na internet e ele é aberto. Não, você precisa ter uma licença. Essa licença ela vai dar permissão para as pessoas usarem e também vai proteger o seu projeto de algumas formas. Tá? E aí um projeto de hardware. O que, que ele tem, um projeto de hardware? O hardware em si, que é a parte física. A parte física de um hardware, ela é protegida por patente. Tá? A gente sabe que o processo de patente é caro, é demorado, mas ele é protegido por patente. Tá, mas você pode deixar uma licença para os arquivos de design desse projeto. Tá, os arquivos. Hoje, os hardwares eles estão muito próximos do software. Para eles funcionarem, precisa de um software ou precisa de um software que vai interagir com esse hardware. Tá? Além disso, precisa de uma documentação. Você também vai dar deixar uma licença para documentação. Você não vai simplesmente publicar. Tá? E o outro ponto importante de um projeto é a marca. A marca é onde você vai se proteger. Você, ela é sua, do criador. Tá? Então, lá no caso do Arduino, a única coisa que eu não posso reproduzir do Arduino é a marca Arduino. Tá? Se eu reproduzir a marca Arduino, eu tenho que pagar direitos autorais para eles. Mas isso em relação à marca. Tá? E aconteceu o seguinte. Lá atrás, eles deixaram aquela placa disponível lá no Eagle, o arquivo projeto. A gente sabe que tem o pessoal aqui no mundo que eles fabricam placas facilmente, mesmo aberta, mesmo fechada. Eles pegaram aqueles arquivos com a marca Arduino e mandaram para o mundo todo. Né? Consequentemente, eles conseguindo um volume de placas com o nome Arduino, chegando a um preço acessível, o que aconteceu com a marca Arduino? Bombou. Então, o valor da marca Arduino foi lá para cima. Né? Eles estavam fazendo de forma ilegal, vendendo uma cópia do projeto, usando a marca. Mas isso também favoreceu o nome Arduino e ficar mais forte, beleza? Mas a marca geralmente é onde você pode ganhar dinheiro, fortalecer no seu projeto aberto. Tá? Existem vários modelos de negócio e começa pelo registro da sua marca. Beleza, hardware. O hardware antigamente, como o caso do Arduino, ele usava licenças de software ou licenças de projetos aí. Artístico, né? Creative Commons, por exemplo. Hoje já existe licenças voltadas para hardware. Então, baseado ali no Open Hardware, tá? Na definição do que é o Open Hardware, eles fizeram licenças que protegem vocês do que? Você publica um projeto Open Hardware, se alguém pegar esse projeto e for patentear, não pode, porque essa licença vai te proteger. Tá? Então, não se preocupe, eu vou publicar um projeto aberto, vai vir uma empresa grande e vai patentear meu projeto. Você deixando a licença certinha, você está protegido. Então, é interessante analisar as licenças quando você vai publicar. Então, é uma parte mais chata de publicar um projeto Open Hardware, é você entender a licença, porque é algo ali jurídico. Tá? Então, é algo que você vai ter que ler. Geralmente, você vai procurar um advogado, se for o caso, um projeto muito grande. Tá? E é a parte dos softwares. O software já está bem consagrado aí nas bibliotecas, nas licenças. Tá? Então, existem diversas licenças com permissão,
Então é fácil aí de usar software. Geralmente a gente já usa bibliotecas já com licenças. Só tem que tomar cuidado. Você usa uma biblioteca, tem uma licença que restringe alguns pontos. Você vai comercializar, você tem que tomar cuidado isso. Então sempre tem que olhar a licença. Documentação. Geralmente Creative Commons atende, tá? Então é uma licença mais fácil aí de você entender, tá? E aí a marca, você vai no órgão que registra a marca. Então, aqui no Brasil tem o registro de marca que você vai entrar com o pedido. E aí é algo muito mais barato, mais fácil, mais rápido do que entrar com pedido de patente. Tá? Beleza. Então, eu tenho que me preocupar com isso na hora de publicar um projeto Open Hardware. Não é simplesmente eu colocar o projeto lá no meu GitHub, ou no meu blog, ou no meu Google Drive, que ele é aberto. Tem algumas coisas que tem que se preocupar. Beleza? E aí, além disso, você coloca uma licença, mas você quer que seu projeto vá para o mundo todo, ou na sua comunidade as pessoas comecem a usar, comecem a contribuir, existem boas práticas que vão te ajudar nisso. Tá? Então, você vai usar algumas boas práticas para facilitar que pessoas usem o seu projeto ou contribuam. Tá? Isso vai facilitar bastante na popularidade do seu projeto. E aí que começam as boas práticas. O primeiro, o que é? Fazer uma visão geral do seu projeto. Para qualquer pessoa que acesse lá a sua página, entenda o que é o projeto. Então, se você conseguir fazer uma visão geral, escrever de uma forma que um leigo consiga entender para que é usado aquele projeto, né? Você coloca imagens, deixa uma forma fácil, a pessoa bateu o olho, pô, esse projeto aqui é bem bacana, esse projeto aqui dá para fazer, colocar no ensino, esse projeto eu posso fazer isso, aquilo, mesmo sem ela entender profundamente ali da parte de hardware, beleza? E aí imagens são sempre bem-vindas. Aí é o ponto aqui que pega, na hora que você vai publicar o projeto, é interessante deixar os arquivos, né, importantíssimo, os arquivos originais de design. Então, aqui no caso, você vai subir a versão atual do projeto no seu repositório, onde a pessoa que for usar, ela tem acesso àquele arquivo que você criou. Tá? Beleza. Existem diversos tipos de programas, extensões de projetos, né, seja ele para mecânica, eletrônica, vocês vão ter que acessar isso. Mas é interessante, nesse ponto, você pensar, na hora de criar o projeto que é aberto, usar um software que seja acessível, que ele seja software livre também. Por quê? Imagine uma pessoa que vai pegar o seu projeto, tenha que o quê? Comprar uma licença de um software que é super caro para poder ter acesso a fazer o seu hardware, modificar, estudar. Então, hoje existem muitas opções de software livre, bem acessível e também com bastante recurso, que possibilita que você já comece seu projeto usando esse software e facilite as pessoas usarem. Então, alguns exemplos aqui de extensões, tá, que vocês podem ver por aí e ajuda bastante. Beleza? Então, tem 2D, 3D, a parte de circuito impresso. E aí, outro ponto interessante de se observar, muitas vezes você vai criar um projeto, você cria um componente específico para aquele projeto. Tá? Você cria uma biblioteca. E aí, se essa pessoa for usar o seu projeto e não tiver essa biblioteca, não adianta nada. Então, é interessante disponibilizar a biblioteca também que você criou. Tá? Tudo isso protegido lá, protegido com a licença que você, de permissão que você deixou. Beleza? E aí, beleza. Ah, eu coloquei lá o projeto, mas nem todo mundo tem acesso às ferramentas, ou talvez ele não quer ter acesso àquele momento, ele quer simplesmente ter uma visualização rápida, por exemplo, um circuito de uma placa. Eu não preciso baixar lá o programa para poder visualizar, eu posso ter o acesso a um arquivo auxiliar de um PDF, que permite que eu estude aquele projeto antes de tentar modificar. Tá? Mas você deixando os arquivos auxiliares, não exclui a necessidade de deixar o arquivo original. Tá? Então você deixa lá o arquivo original e deixa uma opção alternativa para que você possa abrir aquele arquivo também. Ou usando outro software, ou usando um formato diferente. Tá? Então tem que tomar cuidado. Eu vejo muito caso, né, de projetos Open Hardware que fala que é aberto, mas aí ele deixa só o PDF do esquemático, por exemplo, pensando em eletrônica. Mas são casos e casos a ser analisados.
Outro ponto importante do projeto. Beleza, deixei meu projeto lá na internet, deixei a documentação e deixei lá os arquivos. Aí alguém vai fabricar esse projeto. Como é que ele vai saber qual componente que ele vai usar? Beleza, lá no esquemático tem a referência. Mas não dá para deixar algo mais fácil ou mais assertivo? Deixar uma lista de materiais com o part number do fabricante, com possível link de exemplo, tá? Isso facilita bastante na hora de reproduzir o projeto. Tá? Então, a gente está deixando uma lista de materiais mais acessível. Essa lista de materiais ela pode estar numa planilha, ela pode estar num TXT, e geralmente as ferramentas de CAD elas geram automaticamente essas listas. Tá? Então é bem simples de você gerar uma lista de material e deixar disponível. Tá? É importante também, se você fez uma modificação, atualizar essa lista. Senão, alguém vai montar o projeto, vai comprar lá os componentes, compra de uma versão anterior e aí na hora de montar não dá certo. Tá? Então a ideia mesmo é facilitar. O software também. Então, geralmente, os projetos hoje, eles usam softwares, né? Seja para o funcionamento dele ou para uma interface, no computador, por exemplo, no aplicativo. Você deixa lá, ó, se o software for disponível, aberto, você deixa ele. Se for um software de terceiro, você deixa o link para acessar esse software do terceiro. E isso facilita bastante na hora de a pessoa for usar. O que acontece também se você deixa a documentação bem feita? Reduz o quê? Ajuda, né? Então, não vai ficar todo mundo batendo lá em você, ó, cadê o link? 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 Você deixa já disponível, as pessoas acessam mais fácil, beleza? Então, lembrando que o software tem a sua licença, que é separada do hardware. Então, deixar a licença também disponível e acessível de forma fácil e visível. Fotos. Fotos, hoje em dia é fácil tirar foto, hoje em dia é fácil criar uma imagem, né, modelos 3D de objetos, tá? Então sempre que possível deixa foto, imagem, comparando com outros objetos, explicativo, para que fique fácil de identificar o seu projeto. Então, por exemplo, eu faço lá uma peça 3D e aí eu quero, né, ver se a minha peça ficou igual à original, mas eu não consigo comparar onde é que está uma imagem. Então deixa fotos, deixa referências para facilitar isso daí. E aí você vai descrevendo o que está escrito, está mostrando ali na imagem e facilita bastante, bastante mesmo. E aí, explicações, tutoriais, vai ajudar bastante no uso do seu projeto. Então imagine alguém, pega a sua placa, né, na verdade, uma placa, por exemplo, vamos pensar. Você fabricou, mas ele quer só usar. Se não tiver explicação de como usar, não tiver tutorial, o que adianta? Só você vai saber usar a placa? Então, é bom ter uma forma de ter essas instruções. E outra coisa interessante, é bom ter uma forma que a comunidade possa contribuir. Então, não é só você que precisa criar o conteúdo. Pessoas que estão usando a sua placa, o seu material, o seu hardware, elas podem contribuir, tanto com tutoriais, quanto com modificações, né? Esquemas. Então, vale a pena pensar bastante em formatos que as pessoas possam contribuir para o seu projeto. Tá? E aí, hospedar o seu projeto. Não vai hospedar um zip lá no seu site. Baixa aqui o meu projeto Open Hardware. Imagine se a pessoa baixa o seu zip e aí amanhã, ou daqui 2 minutos, você faz uma modificação, tem uma atualização. Aí você vai lá, atualiza o zip para a versão tal. E aí aquela pessoa que acabou de baixar não recebe aquela atualização. Tá? Então tem que tomar cuidado com isso. Ah, coloco lá no Google Docs, Dropbox, Google Drive, tem que tomar cuidado também, não é interessante. O mais interessante é usar uma ferramenta própria para isso. Hoje em dia existem ferramentas como o GitHub, que é bem popular, né, para você hospedar projetos abertos. Tem o GitLab, o Bitbucket, eles permitem que você tenha um controle de versão e além disso tem recursos para as pessoas reportarem erros. Então, encontrei um erro no projeto, onde é que eu vou falar? Eu vou lá chamar o desenvolvedor no Facebook, no WhatsApp, vou mandar uma mensagem para ele? Não, é mais interessante entrar numa ferramenta e deixar lá o histórico de erros. Tá? E aí, o desenvolvedor, a comunidade, vai trabalhar para corrigir esse erro, esse bug. Tá? Então, as ferramentas, elas
elas provêm esses recursos aí que ajudam muito, muito aí na manutenção do projeto. Eu uso bastante o GitHub, muita gente usa o GitHub, recentemente ele foi adquirido pela Microsoft, mas eles estão mantendo aí bastante o que eles já tinham já de projeto. E aí, beleza, você viu lá, você gostou da parte de projetos, viu aquele projeto, achou bem bacana, e aí você quer contribuir ou quer construir. Você tem que tomar cuidado, você tem que respeitar aquela marca. Beleza, o projeto está aberto. Eu vou construir aquele projeto, mas eu vou vender. Será que eu posso vender com a marca? Tá? Então tem que tomar cuidado. Então, hoje em dia é bem fácil de entrar em contato com os desenvolvedores, você pode mandar uma mensagem para o desenvolvedor falar, ó, eu estou fazendo o projeto, estou fabricando aqui e estou vendendo. E aí, beleza, estou vendendo com a sua marca. Aí o cara fala, pô, minha marca não pode vender porque eu sou detentor da marca e vendo. Você pode vender a placa, inclusive se você quiser colocar a sua marca, você pode colocar. Tá? Mas lógico, a licença, ela pode pedir que você referencie o desenvolvedor. Então, tem que tomar cuidado com isso. Se você fez uma alteração, você vai lá falar, ó, fulano, ó, eu fiz essa alteração, quero contribuir para o projeto, vou mandar aqui um pull request para você dessa contribuição. Você aceita? Não aceita? Você pode entrar ali e vai conversar. Então, é bem bacana isso. Sempre ficar atento à licença. Tá? A licença é algo importante, é a parte jurídica, que geralmente a gente não olha, mas é a parte aí que enche o saco de projetos. Tanto de hardware, que a gente está falando aqui, mas software principalmente. Então, às vezes, a gente está fazendo um programa lá, pensando em software, pega uma biblioteca que tem uma licença, pega outra com outra licença, e aí você vai colocar no mercado, aquela biblioteca não permitia que seu projeto fosse vendido, sem que abrir o seu projeto. Então, tem que tomar cuidado. Lê sempre, ver qual a licença que foi publicado e quais são as permissões, tá? Tanto para hardware quanto para software. E aí, o espírito do Open Hardware, o que que é? A gente vai promover o desenvolvimento colaborativo, né? Então, não é simplesmente, meu projeto está na internet, está aberto, mas se ele estiver lá na internet aberto, se ninguém está contribuindo, não há vantagem nisso. Então, é interessante você promover esse desenvolvimento colaborativo, mostrar para as pessoas, pedir feedback, deixar disponível para que elas possam fazer alterações, fazer derivações. E aí, é ruim, né? Muitas empresas ou muitos, né, campanhas de crowdfunding usam a palavra Open Hardware como uma palavra-chave apenas para promover o hardware. Mas depois você vê que o projeto não é Open Hardware nem nada. Ele só usou ali essa palavra. Então, você também vai contribuir para o projeto, vê qual que é, né? Como que os desenvolvedores estão agindo nesse projeto. Ah, beleza, eles estão deixando aberto. Eles estão colocando licença em tudo. E aí você contribui. Você vai compartilhar o conhecimento. Então, imagine pessoas conversando sobre aquele assunto. Muitas pessoas contribuindo, né? Você começa a gerar bastante conteúdo sobre aquele assunto e as pessoas estão compartilhando. Tá? Cada um tem uma ideia, tem uma experiência. E esse compartilhamento ajuda bastante o desenvolvimento, principalmente do nosso país. Né? Se a gente pensar aqui no nosso país, no projeto. Mas pode pensar em escala global também. E aí vai promovendo desenvolvimento tecnológico. Né? Hoje, no Brasil, pensando em eletrônica, a gente tem uma grande dificuldade de fabricar hardware no Brasil. É difícil comprar componente, é difícil fazer placa, mas será que tem demanda para as empresas olharem para nós? Será que se mais gente fizesse projetos, ou se mais gente que não faz, desenvolve, também produzisse projetos, será que as empresas não olhavam melhor para a gente? Pô, o Brasil tem uma demanda boa, né? A gente sabe de todos os problemas, mas esse assunto para outro papo. Beleza? Existe um checklist lá pela associação, eles colocam um checklist para você seguir, só para você ter um guia para ver se o seu projeto está indo no caminho do Open Hardware. Tá? Então você vai checando ali e vendo se o seu projeto está aberto. Então lá no site deles está disponível esse checklist. Tá? E aí, você pode colocar um logo de Open Hardware. Esse logo aí, por curiosidade, ele foi lançado aí em um concurso, tá? Em 2011. Lá, quando começou o movimento, eles começaram a escrever alguma coisa sobre Open Hardware. Lançaram esse logo aí, que é essa engrenagem com corte, tá? Ele foi publicado no Creative Commons, tá? E aí,
ele pode ser usado em projetos que estão alinhados com a definição de Open Hardware. Mas somente colocar o logo, hoje em dia, não quer dizer nada, né? A gente coloca o logo e tal, mas está crescente desenvolvimento de projetos, não dá para a gente saber se o projeto realmente é Open Hardware. E aí o que acontece? A associação, eles lançaram aí uma certificação. Então, você pode certificar o seu projeto Open Hardware. Então, eles vão ver lá as suas licenças, né? Na verdade, eles vão ver esse checklist do seu projeto. E aí, você vai ter um logo que você vai colocar no seu projeto. Vai estar registrado. Isso é um respaldo para a comunidade. Então, você vai falar, pô, esse projeto ele foi certificado pela associação, né? E aí, você vai, pô, esse logo, ele tem aqui o país e a numeração. E isso facilita bastante se identificar, o projeto é Open Hardware certificado. Tá? Isso eles começaram agora, então ainda tem poucos projetos certificados, mas é algo que eles estão fazendo aí. Inclusive, se vocês fizerem um projeto aberto, vocês podem mandar lá para a certificação, não paga nada, tá? E vocês podem colocar esse logo e vai aparecer o nome de vocês lá na lista. E aí a ideia do Open Hardware é que a gente não precisa reinventar a roda toda vez que a gente for fazer algo. Né? Na verdade, a gente tem que subir degraus. Então, chega num patamar, vai para outro. Tá? Então, a ideia é que se reaproveite projetos. E aí a gente vai ter mais desenvolvimento aí na comunidade, se trabalhando. No caso, se a gente pensar no Brasil, a ideia é ter mais projetos, tá? Mais acessível para as pessoas. E, consequentemente, aí, a gente conseguir mais projetos inovadores, mais aplicações aí acessíveis para todos. Tem aqui, eu vou deixar disponível esses slides, vocês podem acessar, vou deixar o link ali no final. Tem aqui algumas referências para vocês seguirem, tá, para estudar, para quem se interessou sobre o assunto. É bem interessante dar uma lida, entender o que é, por quê, tá, qual que é a filosofia do Open Hardware. Aqui eu mostrei como publicar, mas, lógico, quando tem um hardware, a gente vai querer ter um modelo de negócio, porque vai vender esse hardware. Existem várias formas de modelo de negócio. Hoje em dia, muitas empresas estão abrindo o seu hardware e usando essa abertura para criar comunidade, para criar conteúdo em cima desse hardware e também promover a parte de marketing aí do seu produto, tá? Então, é bem, bem interessante essa ideia. E a tendência é que mais projetos apareçam. A gente vê um movimento muito forte lá fora. Aqui no Brasil a gente está começando, a gente está aprendendo, mas a gente consegue também fazer projetos bem bacanas. A gente vai contribuir bastante aí para o mundo e vai ter aí projetos acessíveis que possam impactar a vida de pessoas e ajudar como aquelas imagens que a gente viu inicialmente lá das próteses. Beleza? E é isso, obrigado. Aqui está o link, meu contato. Fiquem à vontade para a gente trocar ideia na internet. Hoje em dia é bem fácil a gente se comunicar. E fiquem à vontade para acessar o Embarcados, tem bastante conteúdo de eletrônica, Open Hardware. E aqui está o link da palestra, beleza? E vou abrir para vocês aqui para perguntas. Vamos conversar. Quem tem pergunta? Aquela. Gostaria de saber se aquela solda lá é de estanho, ela é muito tóxica e vai tudo tem que... Então, quando vai trabalhar com estanho, tem que tomar cuidado que o estanho aqui no Brasil ainda usa chumbo. Aham. Tá, então, contato com a pele, tem que tomar um cuidado. Claro. Mas você consegue proteger ou usar solda sem chumbo. Uma curiosidade, eu vou entrar lá no seu zap lá e conversar com você. Você pode me dar uma dica depois de usar a bateria com os LEDs e pá, no canal, a gente pode trocar essa ideia. Pode trocar, onde descartar, como usar, a gente pode trocar bastante ideia. A ideia é essa, o Open Hardware e a comunidade hoje, com acesso à internet, a gente consegue contribuir bastante. Então é uma vai e volta de informações e a gente sempre aprendendo junto, isso é legal.
E aquelas plaquinhas lá, né? Elas podem ser substituídas por algum material assim, tipo acrílico? Não, tô falando assim, não placa de computador mesmo, né? Que vai, por exemplo, celular, etc. Mas assim, para uma coisa mais esporádica, mais livre, assim. Não, dá. Você hoje tem tinta condutiva, que você pode usar de uma placa de acrílico, por exemplo. Uhum. Você tem também fitas de cobre, que você pode fazer circuitos. Dá pra fazer. Você tem que tomar cuidado só com a durabilidade da sua aplicação. Claro. Se ela vai suportar o ambiente que você vai aplicar. Nesse caso aí já é mais questão de espessura, né? Legal. Tá dependendo. Oh, agradeço pra... Eu que agradeço aí a presença. Tá. Falou, obrigado. Mais perguntas? Tudo bem? Beleza? Palestra legal. Eu já ouvi o termo Libre Hardware. Tem diferença do Open Hardware para o Libre Hardware? Na verdade, o Open Hardware ele tem muita permissão, o Libre é que é aberto. E aí você pode colocar algumas permissões. Restrições, na verdade. É igual software livre e open source. O Libre é mais livre, né? Sim. Boa noite, parabéns pela palestra. Obrigado. Muito interessante. Eu queria saber o seguinte, você falou um pouco sobre a Wikilab, eu queria que você explicasse um pouco melhor o projeto seus aí, como é que ele funciona, o que é que ele trata. Na verdade, eles são projetos de casas, né, construções, já tem o design lá aberto, e aí você pode baixar isso daí e fabricar com madeira, geralmente feito por madeira. Então, são designs... São arquivos em 2D de um CAD que você pode mandar para fabricar em algum lugar e fazer. E lá em São Paulo, teve o Wikilab que pegou esses arquivos e eles fizeram um hackerspace com essa estrutura. E aí, são madeiras, mas o projeto é bem legal, que ele tem bem robusto para o ambiente, pode chover em cima, é bem legal. Dá uma olhada lá que você vai ver que tem bastante aplicações lá, ideias. E como que vocês começaram a trabalhar com a Wikilab? Não, eu não sou do Wikilab, eu sou só um apoiador. Mas eles viram o projeto na internet, eles já tinham um hackerspace, eles arrumaram um espaço, e aí, para viabilizar a construção desse espaço, né, eles fizeram um financiamento coletivo, que possibilitou que eles comprassem os materiais e também fabricassem. Então foi bem, bem bacana. Dá uma procurada lá que você vai ver que está tá dentro de uma universidade hoje. Então, o FABC, em São Paulo. Em Santo André ou São Bernardo, uma das duas. E os arquivos estão disponíveis na internet. E é bem legal a estrutura, dá para fazer umas casinhas bem legais. Mais perguntas? Beleza? Então é isso, pessoal. Obrigado. Foi bem rápido. O assunto tem bastante... corda ainda, se a gente quiser conversar dá para falar bastante aqui, mas a gente continua conversando na internet ou nos eventos se a gente se encontrar, fiquem à vontade aí para entrar em contato e fiquem à vontade aí para fazer, todo mundo pode fazer hoje, não precisa depender só de comprar aquilo já pronto, você pode colocar o seu toque, você pode fazer daquela forma, você pode adaptar projetos para sua necessidade, beleza? Valeu!